Tudo bem? Hoje eu vim trazer para vocês a modelagem da saída de praia que eu botei lá na página para vocês escolherem um modelo. Coloquei acho que 4 ou 5 modelos e disparado ganhou o modelinho que é um decotezinho V, é uma modelagem de cardigan e é esse modelo aí, V. Então, gente, essa modelagem é bem simples, é praticamente um retângulo, só com desenhozinho do decote, tem um franzidinho aqui, uma aplicação de renda. E o efeito mesmo de caimento a gente consegue na hora da costura, tá bom? Vocês vão ver que a modelagem é bem simples. Você pode alterar as medidas que eu vou usar para qualquer tamanho que você quiser, desde o infantil até um tamanho maior. Você pode alterar as medidas da tabela. Se você quer fazer no seu tamanho ou no tamanho do seu cliente, é só você tirar as medidas e usar as medidas, substituindo as medidas que eu vou usar. Se você não sabe tirar a medida do corpo, eu vou deixar aqui embaixo o link de um vídeo onde eu ensino a tirar as medidas do corpo, tá bom? Então eu vou tirar as medidas do meu corpo. Eu aconselho que você faça esse modelo um ou dois manequins acima do seu, para que a peça fique bem larguinha e não fique muito justa, porque não é aqui a intenção fazer uma peça muito justa, tá bom? Então, espero que vocês gostem. Vamos lá. Então, para começar a modelagem desse modelo de saída de praia, eu medi daqui, que vai ser a altura, o comprimento da minha manga. E aí, se você quiser mais curtinho, você calcula aqui, define, determina a sua altura de manga. Eu vou seguir o modelo da foto, que vai aqui mais ou menos um pouquinho acima do cotovelo. E aí, eu medi aqui retinho até o meio aqui, o meio do meu tronco. Tá? Então, essa parte aqui a gente vai usar e deu 41 centímetros, tá? Então a gente vai usar aqui pra essa largura, tá bem aqui em cima. E aí eu vou vir aqui, que vai ser a quarta parte, vou dizer assim, do busto, a largura do busto, tá? Nesse caso aqui, no meu tamanho, pra mim, eu usei essa medida. Você vai colocar a medida que você quiser, tá bom? E aí, então, eu vou descer agora o comprimento da peça. Você vai pegar daqui, da altura da parte mais alta do ombro, passando por cima do busto, até a altura que você quiser. E aí o comprimento você decide. Eu vou usar, eu acho que eu botei 85, 80, vou botar 80 centímetros, deu certinho, 80 centímetros é o tamanho aqui ideal pra mim, certo. Tá aqui o meu retângulo inicial com o comprimento da peça e a largura na quarta parte que você vai querer, tá? Aí, a gente vai abrir aqui, na verdade eu vou medir da manga pra dentro, tá? Da manga pra dentro vai ser aqui, olha, daqui, vou botar aqui, caso você esteja sozinha como eu, você consegue medir, ó. Aqui, até aqui começa o meu decote, aqui assim. Então, na verdade, eu tenho 33 centímetros aqui de manga, então eu vou marcar aqui, ó, 33. Aqui sobrou 8,5. E isso aqui que sobrou vai ser o decote, tá? E aí a gente vai descer aqui, deixa eu ver, uns 7,5. 7,5 a gente desce e faz a curva. Vou ter que trocar a carga. Bom, vou voltar aqui. Aqui a gente determinou o decote, ficou bem clarinho porque a tinta tinha acabado da caneta, então tinha que parar pra trocar. Então ficou aqui. E aí o que acontece? Se vocês verem aí na foto, vocês vão ver que o V, ele faz assim uma aberturazinha, ele não fecha no centro da frente. Então a gente vai ter que tirar um pouco desse decote aqui. E aí você vai determinar a altura do decote que você quer. Na foto ele tá bem profundo mesmo, bem abaixo do busto. Como essa peça eu vou aproveitar pra mim, então eu não vou fazer um decote muito aprofundado. Mas aí não vai alterar o modelo, tá? Você pode descer o quanto você quiser aqui. Eu só vou descer 23 centímetros. Eu achei uma altura boa e não muito profunda, mesmo sendo saída de praia. Eu não gosto assim de coisa muito aberta, não. Então eu vou colocar aqui. Aí você coloca aqui na altura que você quiser, vai ser a profundidade do seu decote, ok? E aqui eu vou tirar cerca de 5 centímetros desse decote, porque ele não fecha aqui, aqui vai ficar aberto no centro-frente. Aí eu vou usar essa régua aqui, curva de alfaiate, pra poder unir esses dois pontos aqui. E aí eu vou usar um pouquinho a parte curva, não vou fechar reto, ok? Porque isso aqui não vai ser usado. A peça ela vai ficar aberta assim. Aqui é o decote. E aí a gente vai ter que determinar o revel. Porque vocês podem ver que tem a limpeza bem grande aqui. É só vocês determinarem a largura que você quer pra esse revel. Eu vou botar uma largura de uns
14 centímetros, mais ou menos. E aí eu posso vir aqui, olha. Pronto. E aqui você determinou o revel. Aí você pode colocar até mais largo um pouquinho, ou mais fino um pouquinho. Isso aí tudo vai depender do seu gosto, da sua proposta aí pro seu modelo, tá? E aí o que vocês vão fazer? Vai colocar um carbono por baixo, vai copiar essa parte aqui, você vai cortar essa peça separada, porque ela vai ser a limpeza. Então aqui eu fio, aqui é o centro frente e a dobra do tecido, e essa peça aqui vai ser o revel, a limpeza. Você vai cortar uma vez na dobra do tecido aqui no centro frente, né? Porque esse aqui vai vir pra cá, e aí ela vai ficar assim, né? Vai ter esse espelho aqui na peça. Então depois que você fizer isso, tá ok, você já tem a peça aí da sua limpeza copiada, separadinha, tá? E aí você vai determinar aqui quantos você quer pra abertura de manga. Eu vou botar mais ou menos uns 20 centímetros, eu vou marcar aqui, só vou dar um pique pra depois me facilitar na hora da costura. Então aqui vai ser a minha manga, tá? E aqui, daqui pra dentro, eu vou marcar 23 centímetros. Por que 23 centímetros, gente? É aquele modelo que tem uma costura aqui, sabe? Que fica parecendo uma manga de morcego. Então, você vai determinar aqui quanto que ele vai... Onde que vai pegar essa costura? Se ela vai pegar coladinha na sua lateral, se ela vai pegar um pouquinho mais aberta. Então, o meu manequim é manequim 40. Então, aqui deveria ser a largura do meu busto. Eu não vou nem colocar a largura da minha cintura pra não ficar muito justa. A largura do meu busto deveria ser 22, né? Na quarta parte, como eu tô usando um manequim 42, eu vou botar 23 de busto pra ficar nem muito justo, nem muito apertado. E isso você vai decidir como você vai querer o caimento da sua peça. Você quer bem justinho no seu busto, bem justinho na cintura, e aí você vai fazer essa marcação no molde. Eu vou usar o busto do tamanho 42 pra ficar mais ou menos soltinho, né? Porque a proposta de uma seda de praia é essa, né, gente? Uma peça bem soltinha e bem confortável. Então aqui vai entrar aquela costura. E aqui também, olha, por isso que eu marquei a altura da manga. Aí aqui, mais ou menos, abaixo do busto, aqui assim, tem, deixa eu medir aqui, tem um recortezinho. Tem um recorte não, tem um franzido, não precisa nem fazer um recorte. Aqui tem, vou botar 39. Aqui na altura de 39, aqui a gente pode fazer uma marcação e colocar um elastec aqui. E aí a gente costura a tirinha de bordado aqui, né? Um bordadinho aqui. E aí a gente vai e coloca uma tirinha de elastec aqui e uma tirinha de elastec aqui em cima. Só pra dar um franzidinho aqui. Não precisa fazer recorte, não precisa fazer nada disso que dá muito trabalho, tá? É só você localizar onde você vai querer o franzido. Prende a tirinha de rendinha, se você quiser. Se você não quiser, também não bota. Vai ficar uma tirinha de rendinha assim. E aí você passa uma tira de elastec embaixo e uma tira de elastec em cima, tá bom? E aí a parte das costas é basicamente o mesmo molde, só que sem esse detalhe aqui do decote. É só aqui mesmo. E um decote simples. Pode fazer até ele um pouquinho mais aberto. Pronto. E é a mesma coisa. Pronto, pessoal. É isso. Espero que vocês tenham gostado, entendido. Tentei fazer um esquema de molde da maneira mais simples, sem muita complicação. É óbvio que tem outros métodos, tem outras formas de traçar esse modelo que torna tudo mais difícil, mas não é essa a intenção aqui. A intenção é facilitar a vida da gente. Então, no final das contas, o resultado vai ser o mesmo, né? Então, eu vou fazer aqui o molde no meu papel, porque eu ainda vou fazer aqui esse molde aqui no papel para poder cortar no tecido. E o tecido que eu escolhi foi esse daqui, olha. Gente, essa aqui é uma ótima dica pra vocês organizarem o tecido de vocês. Eu cortei uma tira de papelão e enrolei o tecido aqui como se fosse tecido de loja, sabe? Fica tão bonitinho. E aí eu prendi as pontinhas aqui com alfinete pra não desenrolar. E organizei todos os meus tecidos assim. Ficam todos assim na prateleira, bonitinho. E esse tecido aqui, gente, ele não chega a ser uma lese, sabe? Não é lese, porque eu pedi lese... Na verdade, a lese estava em outra prateleira e eu nem sei que tecido é esse aqui. É como se fosse uma viscosezinha, uma cambraia. Ele é bem transparente, tá vendo? Vocês têm como vocês verem que ele é bem fininho. E o legal dele é que ele tem umas bolinhas, sabe? Não sei se vocês estão conseguindo ver umas bolinhas assim nele. É como se fosse uma lese bem fininha.
enfim, é um tecido ótimo para saída de praia. Você pode usar leve, você pode usar javanesa, você pode usar viscose, mas desde que seja um tecidinho de algodão bem fininho, bem levinho, tá? E aqui eu tenho 1,30m. Espero que seja suficiente para cortar esse modelo. Espero que seja suficiente para cortar esse modelo. E é isso. Eu vou fazer o meu molde agora no papel e a gente vai para a etapa do corte. Vou fazer agora o meu molde no papel, vou mostrar para vocês. E no próximo vídeo a gente vai fazer a costura desse modelo e vocês vão ver o passo a passo direitinho. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida pode deixar nos comentários. Não deixe de se inscrever aqui no canal, desse botãozinho vermelhinho aqui embaixo. Clique em gostei para ajudar a divulgar o vídeo. E faz uma visitinha lá no blog, que tem muitas dicas bacanas para você que está começando costura, na modelagem. Eu tenho certeza que você vai gostar. Beijo, a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!